Circuito Web, estamos aqui no Ótimos Alive e agora vamos poder conhecer melhor, a fundo mesmo, o Diogo Valsassina, que é o meu novo coleguinha. Quem é que é o Luís Simões? Quem é que é o Luís Simões? Luís Simões, porquê é que perguntas isso? Tenho 3 e-mails na conta do programa a perguntar se o Luís Simões vai apresentar o curto-circuito. O Luís Simões é muito bom, pá, acho que deviam pensar nisso. Fala-me disso, quem é o Luís Simões? Pá, Luís Simões, portanto, Luís Simões foi uma pessoa que eu conheci nos Brancos, que era, portanto, o ator principal, que fazia assim umas coisas engraçadas. Mas acho que deviam pensar nisso, é, para o curto-circuito acho que é a pessoa indicada mesmo. É mesmo um gajo boa onda, é um gajo mesmo bacana. Com umas t-shirts fixe. É, com umas t-shirts fixe, assim, a dizer cenas destas. É um gajo muito bacana, eu sou só vocês. Muito pensava... bem. Olha, então e agora? Estes primeiros dias de curto-circuito, já foram 2, o que é que parece? Epá, como é que te sentes? Agora sinto-me bem, agora já me sinto melhor. O primeiro dia senti-me assim, ainda meio nervoso, mas agora... A malta diz que passaste o primeiro programa todo a abraçar-te. A abraçar-me? É. Como assim? Ah, não, de braços cruzados. Pois, é verdade. Eu tenho muito hábito de fazer isto assim, mas neste segundo já não. Já me lembrei a pôr os braços e... Aliás, vê-se perfeitamente que eu vou fazer assim, ponho-me a coçar a cabeça. Assim. Olha, este é o teu primeiro festival, o que é que esperas que... Como é que esperas que corra o Ótimos Alive? Olha, eu espero que corra muito bem, principalmente porque vem cá uma das minhas bandas preferidas. Quem é? Rage Against the Machine. Boa. Portanto, acho que vai ser muito bom, acho que o cartaz é muito fixe e... Pronto, vai ser o meu primeiro festival a trabalhar, não é? Os outros estava sempre no meio da confusão, portanto vamos ver como Mas é que Mas é. Achas mesmo que vais trabalhar? É que isto não custa nada, segundo dizem os teus colegas. Não sei. Dizem-me que esta coisa que diz staff e esta coisa aqui a dizer produção, estas duas dizem, pronto, dá aquele peso de realmente uma pessoa tem de trabalhar. Se não trabalhar, fins, dá metro, pelo menos comida à borda. Exatamente, e cerveja. Comida e cerveja, que é sempre bom, que é para encher o bandulho. Ok, então vai lá à tua vida. Vou sim senhor, vou para aquele lado. Mas é, só estás cá para comer, não é? Sim, basicamente. É? Sim. Olha, vamos ter aqui neste festival 2 coleguinhas novos pela primeira vez. O que é que achas? Achas que eles valem alguma coisa ou não? Eu não os conheço ainda. É? Sim. Não? Não os conheço. Não? Não. Ok. Então vai à tua vida. É. Olha, a malta diz por aí que aqui o Sr. Luís Simões... Veio Diogo. Para te substituir. É, Diogo. É? Diogo? Sim. Não, vem nada para me substituir. O gajo é banda magra. É? Portanto, não há crise de nós, dia 12 de setembro, termos um novo apresentador e o Luís Simão... O Diogo. Não. Acho que não. Não? A malta anda preocupada nos fóruns e tal. Viste isso? Vai-se embora. Também vi isso. Depois não fica ninguém de jeito. É. Achas que eles gostam de ti ou tipo, precisam mesmo ter assim alguém com quem se riam? Não, eles gostam de mim. É. Gostam de mim. Há um grande carinho entre mim e o público, entre mim e a audiência. Continuar aqui no.